Mid Pantacura é o comprimento cropped, gente, que é a super tendência deste verão e que tá fazendo sucesso, né, Ju? É, pra quem ficou com medo nas coleções passadas, da saia mid, do vestido mid, então agora pode apostar, pode acreditar, porque é um comprimento que pegou. Então, assim, vendo a calça pantacura, o macacão veio pantacura, então, assim, é uma tendência fortíssima agora do verão e pro inverno também vai continuar muito. É, e nas passarelas internacionais também continua firme e forte o comprimento cropped, que tem gente que acha que, inclusive, que é só blusa que é cropped, né? Então, tudo que é comprimento mais curto é cropped. É, então, quando fala cropped, todo mundo já leva pra blusa, né? Então, assim, como a blusa veio um pouco mais curta, veio essa tendência do cropped, então as peças de parte de baixo também. Até a calça jeans, elas eram um pouco mais curtinha. E pra quem já quer ir aderindo à moda, pode dobrar a barra, igual naquele look da calça jeans, que é um look mais basiquinho, pode dobrar. E até mesmo assim, a antiga calça capri veio na pantacur, que é bem forte, então, assim, pode apostar. É legal para até você ter uma peça diferente, né? E assim, todo mundo, ah, mas será que eu vou usar tanto tempo? Eu falo assim, que o legal da moda é que você pode reinventar. Então, para quem não tá acostumado agora com o comprimento do mid, ou cropped, ou a pantacur, para a próxima coleção você pode cortar, deixa ele mais curtinho, daí já fica um comprimento mais curtinho e você vai usar a peça até muito mais do que só pensar assim, ah, não vou comprar agora porque é só uma tendência de agora. Então usa agora e depois você pode deixar curtinho e usa um monte ainda. É, inclusive no inverno, né, Ju? Você falou que já fez a coleção de inverno, continua, né? Continua, então é muita peça cropped, até mesmo assim vai usar tricô com as peças um pouco mais curtas, aí você pode pôr uma botinha, um calçado mais fechado, então vai ficar só aquele pouquinho de tornozelo aparecendo, mas nada que você não pode depois usar com uma meia também. Então vai ser uma tendência que vai pegar e pode se acostumar com que o comprimento cropped é para todo mundo, né? E olha só, uma dica extra, pessoal. Tem um look que você fez, né, Ju, com a calça cropped, que ela é mais larguinha, pantacur, com a blusinha também mais curta, toda no nude e calçado baixo, porque as meninas perguntam, mas dá para usar com salto baixo? Dá sim, a dica, faz um look monocromático. Isso, porque daí já fica um look total da mesma cor, você fica inteira, então assim, você fica inteira alongada e também ali, até mesmo nós colocamos com Oxford para ficar um look inteiro românticozinho, para não ficar aquela coisa assim, ah, vai colocar um salto e daí ele fica só um look noite, né? Então você pode usar calçado baixo para usar dia a dia mesmo, para você, e até mesmo para conforto, né? Porque o comprimento cropped, queira ou não, ele já é mais confortável, ele já não é tão quente do que você colocar uma calça comprida para dia a dia. É um comprimento legal até para quem quer uma peça para trabalhar, né? Verdade, adorei. Então, para você que quer seguir essa tendência que tá bombando, gente, já sabe, né? Dá um pulinho lá na Joaquina e continue seguindo nas redes sociais, porque sempre tem novidades para vocês.